Nem sempre a gente tem pique para malhar, não é mesmo? E no final de semana, então, mais um visual desses ajuda muito. Nossa, principalmente no final de semana, sair um pouco da rotina, né? Sair da academia, daquele ambiente fechado, vir para cá. Muito bom, essa hora do dia é perfeito. O levantamento divulgado pelo Ministério da Saúde apontou que cerca de 40,6% dos brasileiros com mais de 18 anos fazem atividade física. A escolha por um educador físico ajuda a melhorar o treino, fazer o exercício render, além de prevenir lesões. Com a orientação dele, eu tenho certeza que eu estou seguro, que eu posso fazer exercício com segurança, né? E isso ajuda um pouco também. Um exemplo sou eu. Antes de me formar, eu treinava em casa, mas às vezes eu não sabia para que eu fazia determinados exercícios. Eu precisaria de uma orientação de um profissional para me deixar mais assertivo no meu treino. Então a gente consegue dar mais eficiência no processo, um resultado que a pessoa demoraria 6 meses para conseguir, ela pode conseguir em 2, 3 meses. Então, sim, se ela tem alguma dificuldade, dor nas costas, por exemplo, a gente pode trabalhar diversos músculos. A gente sabe que vai influenciar nessa dor e pode dar um resultado positivo para ela. A tecnologia está sendo cada vez mais uma aliada para quem quer ter uma vida saudável. Dificilmente a gente desgruda desse aparelhinho, né? Pensando nisso, os educadores físicos estão passando treinos online, em plataformas digitais, por aplicativo aqui no celular, de acordo com o perfil do aluno. Daí, esse aluno treina a hora que quiser e onde quiser, no intervalo do trabalho, numa viagem ou até mesmo numa paisagem como essa. E aí, não tem mais desculpa para não treinar, né? As aulas online ajudaram a democratizar os treinos com o personal, ficando mais acessível. Agora, com essas plataformas online, os aplicativos, fica bem mais fácil, a pessoa tem os vídeos para ela ver. Então, assim, diminui muito aquela questão de ter dúvidas se eu estou fazendo certo ou não. E mesmo que a pessoa ache que ela está fazendo errado ou deixando de fazer alguma coisa, ela pode entrar em contato comigo no WhatsApp, que aí a gente vai responder as perguntas dela, a gente vai auxiliar da melhor forma. Seja online, em casa, no parque, de dia, à noite, o importante é se mexer, sair do sedentarismo. A pessoa leva o treino dela no bolso, para onde ela for, ela está levando. Hoje em dia a gente carrega o celular para onde a gente vai. Então isso realmente deixou muito mais fácil a vida da pessoa que tem uma rotina que às vezes não dá para parar assim no horário comercial, que naturalmente a gente pararia para treinar.